Quem está aí? De ajuda. Corre! Meu professor, minha obsessão. Versão brasileira Bravo Studios. Por acaso já pensou se vai entrar para algum clube? Acho que não vou entrar em nenhum. É uma forma de fazer amigos. Eu tinha amigos, pai. E eu tinha que dar um novo rumo à minha vida, Riley. Eu sei. E para isso, eu precisava de um novo começo. Eu sei. Cadê o sorriso? Aí. Valeu. Vamos. Você não vem? Já vou, daqui a 5 minutos. Não quer ser a filhinha do professor, né? Fede, é brechó suburbano. E você tá tirando foto de todo mundo, então ou você é uma stalker ou é da equipe do anuário. Não ficaria surpresa se fosse. Garota, tá esperando o quê? Tira logo essa foto. A gente tem que dizer x. Só sorria. Sai de perto do meu cabelo. Pronto. Tá aí um pedaço de carne que eu adoraria provar. Como é que é? O Sr. Summer, o novo professor de inglês. Aposto que no máximo em 2 dias ele vai estar comendo bem aqui na minha mão. É isso. Partiu. Bom, pessoal, o que nós estamos falando aqui são de ideias. Ideias que são atemporais. E é por isso que ainda lemos este livro nos dias atuais. Ah, se importa? É... Me desculpa, Sr. Sumner. Eu só tava vendo se tinha alguma emergência familiar. Ah, sim, é claro. Mas diz pra sua família que a sessão de comentários de um post numa rede social não é o melhor lugar pra se comunicar durante uma emergência. Estou gostosa. Vadias. Muito poético. Tem música no celular? Tem. Então me fala uma da sua playlist. É... Shape of You. Ah, Ed Sheeran. Não é um mau compositor. Mas o potencial lírico dele se resume a escrever músicas para o Top 20. Tudo bem, gente. Peguem os celulares, por favor. Rápido, peguem. Agora escolham a música que mais estão ouvindo. E vamos... dar uma olhadinha no que tem. Rihanna?
Sério? Tá bom. Bruno Mars. É, tô vendo, legal. Taylor Swift, tá? Big Sean. Ih, desculpa, cara, esse aí eu nem conheço. Obrigado por prestarem atenção. Ah, isso. Os Beatles. Uma das melhores bandas da história. Se você ignorar o fato de que eles roubaram de todos os artistas afro-americanos, de Chuck Berry a Bob Parker. É, eu acho que você está confundindo inspiração com apropriação. Não, eles roubaram de todas as bandas, sabe disso? Todo mundo copiou os Beatles e... Brahms copiou Beethoven e Beethoven copiou Mozart e... E você é uma cópia de todos os professores legais que já pisaram nessa sala de aula. Tá, tudo bem, escuta. Vai com calma. Olha, o que eu tô querendo dizer é que... Sei que pode parecer muito clichê, mas... Eu quero ser um professor com quem possam conversar sobre qualquer coisa. Qualquer coisa? É, qualquer coisa. Eu quero expandir seus horizontes. Eu ainda lembro como é ser jovem e não ligar pra nada. E sabem de uma coisa? É legal. Mas aqui, podemos criar um espaço só pra relaxar e aprender. Esse é o meu objetivo. Por isso, vou estar aqui todos os dias, às 7:30. E se precisarem de ajuda ou se só quiserem conversar. E pode ser depois da aula? Claro. Muito bem, turma. Obrigado. Estou com a sensação de que vamos nos aproximar muito nesse semestre. Tenha um bom dia. Tchauzinho. Bom dia. Valeu, cara. Tchau. Tenha um bom dia. Obrigada. Desculpa. Você reservou esse computador? Não, é que normalmente só eu que venho aqui. Ah, tá bom. Quer falar comigo? Eu te vi desenhando na aula. São os seus desenhos? Não. É, os meus desenhos são todos ruins. Existe isso de arte ruim? Quer dizer, olha só pra isso. Eu tô fazendo fanart da Mulher Maravilha. E Picasso pintava obras-primas a óleo com 9 anos. Mas sem pressão, né? Bom, a idade é só um número. Ah, eu sou Kyla, falando nisso. Eu sou a Riley. Oi. Oi. Então, parece que também gosta de arte. Fotografia, principalmente. Me fala, quando é que você se mudou? É, faz algumas semanas. É, meu pai queria um novo começo, como ele gosta de dizer. O que quer dizer que eu vim parar numa escola completamente nova, com um monte de gente nova. Você me conheceu, então é uma pessoa nova a menos. E olha, quem mais você precisa conhecer? Vou ver se coloco sua foto no anuário. Ah, sim, tá legal. E qual é o seu sobrenome, pra legenda? É... Sumner. Igual ao... Por favor, não fala nada. Não ser conhecida é muito melhor do que ser conhecida como a filhinha do professor. Minha boca é um túmulo. Ai, valeu. Olha, eu não quero me aproveitar, mas é que... Acho que vou precisar de uma ajudinha extra nessa matéria, esse semestre. Será que a gente pode estudar uma hora dessas? É... Pode, claro. Por que não? Legal. Thank you.
Como é que foi o primeiro dia? Parece que sobreviveu. Foi tão bom quanto eu poderia esperar. Fez algum amigo? Ah, fiz sim, na verdade. E ela até se aproximou mais quando soube de você. Então eu sou o seu segredinho. Quem é? Kyla. Uma especialista em Beatles. Uhum. Aquela ali é afiada. Eu gostei. Ah, que maravilha. Valeu pela aprovação. Eu te disse que ia melhorar. Pai, esse só foi o primeiro dia. Mas parece que foi um bom primeiro dia. Eu tava cobrindo o jogo de basquete. Vem cá, filha, me dá um abraço. Que tal um banho primeiro? O que você tá fazendo nesse troço aí? Você não usa isso há anos. Há anos, não. Ok, há um ano. E qual é o motivo? Algum encontro? É, é isso aí. Fala pra mim, chegou algum envelope importante? Quer dizer, pelo correio? Não. Ah, que pena, querida. Talvez se tivesse feito inscrição para mais de uma faculdade. Desculpa por só querer a melhor. Vestido novo, é? Que é? Ah, não. Eu achei no fundo do armário. Eu vou ver se ainda dá em mim. Então, por que ainda tá com a etiqueta? Quem é? É só um cara. Não é nada demais. Nem vem com essa de nada demais, mãe. É só pra dar uma escapadinha. Ou seja, você tá escondendo isso de mim. Você pode confiar em mim. Eu tenho 18 anos, eu vou pra faculdade. Qual é? Eu já sou crescida. Pode dizer se estiver namorando de novo. Tá legal. É só um cara. Eu conheci ele no mercado. É a primeira vez que vai sair com ele? Ô, mãe, detalhes. Ah, você me conhece. Coisas boas não acontecem comigo. Olha só, eu vou te contar quando as coisas ficarem sérias. Tá bem? Ótimo, filha. Você devia gostar mesmo da sua escola antiga. É. Devia gostar muito dos seus amigos também. Pensa neles? Penso, todo dia. A gente conversa pelo telefone às vezes, mas não é a mesma coisa, sabe? Namorado? Talvez. Pode ser que fique sério, sei lá. E você? Os garotos daqui são... só garotos. Eu não quero gente assim. Se eu for me relacionar com alguém, eu quero que seja... eu quero que seja uma pessoa bem madura, sabe? Nossa, boa sorte em achar isso no ensino médio. Né? E aí? E o seu pai? O que tem ele? Existe alguma senhora Sumner? Já existiu. Né? Foi mal, eu não devia me intrometer. É o meu lado jornalista, sempre fazendo perguntas. Não. Esquece o que eu disse, tá? Não, tudo bem. Tá tranquilo, é sério. Ela traiu o meu pai por muito tempo mesmo.
Eu acho que forcei você a dizer uma coisa que não estava a fim de dizer. Não, tá. Tá tudo bem. De verdade, eu... É que às vezes eu... Fico com tanta raiva do meu pai. Por ter me obrigado a recomeçar tudo, mas dizer isso em voz alta ajuda a me lembrar de que não é culpa dele. Você é bem próxima dele, né? Não, eu sempre fui mais próxima da minha mãe. Agora somos só meu pai e eu. Tentando lidar com os problemas. Eu acho que estão se saindo bem. Pelo menos vocês se importam um com o outro. Meu pai foi embora quando eu tinha 6 anos. Então, eu acho que pra ele foi tempo bastante pra decidir se valia a pena ficar perto de mim. Nossa. Bom, não formamos uma dupla patética? Fico feliz por ter me achado no laboratório de informática. Tô feliz por ter achado você também. É. Acho que devíamos estudar como a gente disse que ia fazer. Eu também acho. Eu só vou ao banheiro rapidinho. Eu já volto, tá bom? Fica à vontade. Masculinidade, feminilidade. Muito bem, vocês ouvem essas palavras. O que sentem? O que pensam? O que veem? Ai, droga, é... Senhor Sumner. Sim, Trisha, pode falar. A ponta do meu lápis quebrou. Você pode me emprestar um? Ah, eu tenho uma caneta, você quer? Au! Na próxima aula, tragam reserva. Sabe, é que eu não gosto da ideia de ter um reserva. E por quê? Porque eu sei o que eu quero. E eu nunca me conformo com uma segunda opção. Bom, esse é um bom raciocínio. Mas as pessoas que não conseguem ver o valor tanto na preparação quanto na perda ocasional, raramente alcançam seus objetivos. Mais alguém? Perdeu alguma coisa? E aí? Oi. Eu sou a Trisha. Mas se bem que você já deve saber disso. Sei. Então, tá esperando o papai? Ou devo dizer, Sr. Sumner? Como soube? Ah, para. Eu vejo você indo embora com ele todo dia. É meio óbvio. Mas relaxa. Seu segredo tá guardado comigo. Olha aqui. Você sabia que é bem bonitinha? Talvez não devesse esconder tanto o seu rosto assim, né? Você quer me dizer alguma coisa? Eu só vim dizer que talvez você não devesse andar tanto com a Kyla. Como assim? É que eu nunca vi ela andando com nenhum homem, é só isso. Kyla e eu só somos amigas. Ah, que bom. Então você podia fazer compras comigo hoje à noite. E aí? Acho que posso. Beleza. Até mais tarde. Beijinho. Você quer que eu morra de susto? Mas que droga foi essa? Ih, estragou meu desenho. Valeu. Por que você tava falando com ela? O que ela disse pra você? Nada. Ela tava me chamando pra ir fazer compras com ela, só isso. Eu escutei ela falando o meu nome. Você tava me vigiando? Não, eu não tava vigiando você. Tá legal? Eu só vim aqui pra te dar um oi e vi você falando com a Trisha. Ela é perigosa, Riley. Como? É, pra começar, claramente ela é obcecada pelo seu pai. Não, claro que não. Eu acho que ela é assim com todo mundo. Não, eu conheço ela. Isso é diferente. Olha, ela já fez isso outras vezes. Como assim? Ano passado, a Trisha ficou muito próxima de um dos professores de história.
Eles começaram a se encontrar depois da aula com muita frequência. Os boatos começaram, e aí colocaram um professor substituto no lugar dele. Nunca disseram pra gente por quê, mas eu tenho certeza que teve alguma coisa a ver com a Trisha. É que eu não quero que isso aconteça de novo. Porque eu gosto de você. E seria muito legal se pudesse ficar por aqui. Obrigada por me avisar. De nada. É pra isso que servem as amigas. É. E aí, amiga? Quando é seu aniversário? Por quê? Tô preenchendo aqui o seu perfil do anuário. É, 14 de outubro. Fala sério. Por quê? Você nasceu no mesmo dia que eu? Seria muito assustador. Dia 18 de outubro, mas é bem perto. Olha, então você é mais nova do que eu. É, não. Na verdade, eu repeti no fundamental. Você vai dar uma festa? Ai, sei lá. Tem que dar. É seu aniversário de 18 anos. Eu chapei na minha festa. Não me lembro de nada daquela noite. Ah, mas eu não conheço ninguém, Kyla. Eu posso fazer um post avisando da festa na sua casa. Como? É, publicar que vai ter uma social. Eu achei que você não tivesse amigos. Isso não importa. Qualquer idiota da nossa turma vai aparecer se tiver cerveja. Meu pai nunca deixaria. Na real, você não precisa ter mesmo cerveja. Só precisa falar que vai ter. Tá, isso parece meio vago. Mas quer saber? É uma ideia perfeita. Eu sou cheia de ideias incríveis. Escuta, eu queria pedir desculpa de novo pelo susto. Ah, tudo bem. Não se preocupa. Esse tipo de coisa acontece muito com seu pai? Gente, como a Trisha? Eu acho que não. Ele não é esse tipo de homem. Sabe? Ele sempre vem com um papo de superioridade moral e blá, blá, blá. E também... Parece que ele tá se encontrando com alguém. Assim tão rápido? Não é? Parece que ele a conheceu no mercado. Eu tenho que desligar. Kyla? Ei, aonde você vai? É ele? Kyla! Senhor Sumner? Kyla. Veio ver a Jess? Ah, é, a sua mãe. Eu presumo, sim. Vai, filha, deixa ele entrar. Oi. Nossa, você está radiante. Obrigada. Vai me deixar vermelha. Mas mesmo assim, vai continuar linda. Ah, perdão, você já conhece a Kyla, minha filha? Sim, a Kyla é minha aluna de inglês. Ah, mas que estranho. Tem algum problema pra você? Eu me acostumo. Tá bem. Desculpa, elas são pra você. Ah, obrigada. Elas são lindas. É. Coloca no vaso pra mim, filha. Tá. Obrigada. Puxa. Nossa, a sua casa é muito bonita. Obrigada. O que foi? Caramba. Fala. Qual é a graça? Quando você falou que era professor, eu não imaginei que fosse professor de ensino médio. E qual é a graça disso? Não entendi. Ah, sei lá, é que eu nunca tive um professor de inglês bonitão como você, quando tava na escola, então... Obrigado. Kyla! Desculpa. Kyla! Foi mal mesmo. Não, sinto tá tudo bem, relaxa. Desculpa. Isso olha, isso acontece. Desculpa, foi mal mesmo. Desculpa. Obrigado. Me dá isso aqui, por favor. Estamos atrasados? Não é isso não. É só que eu não tenho uma camisa reserva, então... Vocês poderiam ficar por aqui mesmo. Ah, é uma opção, né? Eu posso ajudar a cozinhar alguma coisa. Ou então eu posso ir pro meu quarto. Nem pensar. Não. Fica com a gente. É uma ótima ideia. Eu gostei. Eu também posso ajudar. Eu não sou tão horrível assim na cozinha, sabia? Maravilha. Tá bom. Filha, vê o que tem na geladeira. Porque eu não sei. Olha, eu tenho uma camisa sobrando lá em cima. Ah, é? Se você quiser. Claro. Por favor, vai na frente.
Eu li que 80% do nosso físico depende da nossa alimentação, então eu decidi cortar tudo que tem massa. 80%? Isso parece muito. Mas você pode comer um biscoito, uma vez ou outra, não pode? Só que eu faço um biscoito de chocolate branco com macadâmia, cheio de açúcar. Pois é. Ah, é? Oi. Kyla, tem alguma coisa pra dividir com a gente? Aí, essa fala é minha. É, né? Desculpa. E como é que é a Frost em comparação à sua escola anterior? É ótimo. Alunos espertos, os professores são bons. Mas ensinar tem sido muito fácil, sendo bem honesto. Nossa, você é tão humilde. Não. O que eu quero dizer é que ensinar sempre foi como um hobby, se comparado a criar a Riley sozinha. Ah, que bom. E eu acho que ela se parece muito com a Kyla. Fico feliz que tenham se tornado tão amigas. Mas me fala, vai pra qual faculdade? Ah, eu me inscrevi pra Emerson, pra jornalismo, tecnicamente. Mas o meu sonho é conciliar isso com a minha paixão por fotografia. É mesmo? Sempre te vejo com aquela câmera. Você me vê, no campus, tirando foto de todo mundo. Isso é ótimo, sobre a Emerson. A Emerson foi a única faculdade em que ela se inscreveu. Ô, mãe, tem uma palavra para esse tipo de excesso de confiança. É verdade? Eu sei o que eu quero. Parece que sim. Ah, Jess, o jantar estava excelente. Ah. Uma refeição improvisada feita do zero. Jura pra mim que você não trabalha com isso? Você só tá querendo me bajular. E eu tive dois ajudantes excelentes. Nada disso, não seja modesta. Eu poderia comer isso todo dia. É sério. Aonde acha que esses elogios vão te levar? Eu não sei. Mas não vejo a hora de descobrir. Ah, então eu vou terminar meu dever de casa. Tá, querida. Boa noite. Tchau. Boa noite. Kyla, o que que houve? Tinha alguém na minha janela. Meu Deus, tem certeza? Eu tava me trocando, aí alguém tava lá fora me olhando, eu vi. Olha, fiquem aqui, eu já volto, calma. Vem cá, filha. Tá tudo bem agora. Você tá bem? Eu tô tremendo, eu não sei quem era. Eu sei, mas o que que aconteceu? Eu não sei, eu tava me trocando e... quando eu vi, estavam me olhando. Seja lá quem for, já foi embora. Você viu quem era? Não, mas devíamos ligar pra polícia. Não, a gente não precisa fazer isso. Eu acho que temos, por favor, sim. Eu não quero fazer uma tempestade em copo d'água por isso. Mas olha, isso é uma coisa séria. Alguém vigiando você é... A gente não tem o que falar com a polícia. Eu nem consegui ver quem era. A gente tem que fazer alguma coisa. Eu concordo. Será que eu posso ficar um pouquinho aqui com vocês? Claro, querida. Mas eu não quero atrapalhar. Não. Que isso, deixa de besteira. Vamos sentar. Tá. Eu vou fazer um chá pra você. Tá. Já volto. Você não se importa mesmo? É, claro, eu não ligo. Obrigada por olhar lá fora. Tá, sem problema. Você não tem que ficar se não quiser, tá? Eu quero ficar. Que bom, que bom. Além disso, a Riley saiu com a amiga, então... Ah, quem? A Trisha, da escola. Ah. Oh, e aí, tá. Que tal... cartas. É, ótimo. Cartas. Opa, opa. Foi mal. Tudo bem. Bom dia, amor. Oi. Olha, eu falei pro Chris que podia usar seu banheiro, se não se importa. Não, nem um pouco. Tá bom. Você fez café pra ele também, Uhum. Você gosta mesmo dele, né? E você?
Ai, ai. Hã? Nossa, isso tá lindo. Mas que obra de arte, chefe Jess. Bom dia. Bom dia. É pra mim? É. É mesmo? É sim. Filha, eu tenho que abastecer o carro antes de deixar você na escola. Pode comer rapidinho. Relaxa, Kayla pode ir comigo. Também vou pra escola, esqueceu? Ótimo. Então, sobre essa manhã... Não se preocupa com isso, tá? Não foi a primeira vez que eu vi um cara pelado. Só espero que a pressão da água tenha sido suficiente. E aí, vai, me fala do fotojornalismo. Eu não tenho muito o que falar, eu só, gosto de observar as pessoas. Dá pra dizer muito sobre as pessoas quando acham que ninguém tá olhando. E o que pode dizer sobre mim? Tá supondo que eu te observo? Estou supondo demais, desculpa. Quem sabe? Uma faculdade só. Olha, é uma tentativa ousada e muito arriscada. Eu sei que você é ótima aluna, mas... terminar o ensino médio sem um plano B... Eu passei. Isso é incrível. E você não disse à sua mãe... ainda. Eu tô esperando a hora certa. Ela ainda não se acostumou com o fato de que eu vou embora. De ficar sozinha. Ela não vê que eu já cresci, entende? Mas eu vejo. Oi? Oi. Quem morreu? Oi. Você não estava no laboratório. Você está bem? Ótima. Você está com raiva de mim, é? Por que eu estaria com raiva de você? Eu não sei. Ah, como foi o passeio com a Trisha? Eu ouvi falar que vocês saíram. Então foi isso que aconteceu? Principalmente porque eu disse para você ficar longe dela. Ela está usando você, Riley. Te usando para chegar ao Chris. Chris? Não quer dizer Sr. Sumner. Tanto faz. Isso é interessante porque... Bom, ela foi lá em casa me pegar ontem à noite e me disse que era você que estava de caso com o professor de história. E você acreditou nela? Ela tinha uns argumentos muito bons. Um deles era o fato de que ela nem mesmo estava na aula de história dele. Olha, ela mentiu pra você. E ela disse que você tá mentindo. É o seguinte, você pode escolher o lado que quiser, mas já tá bem claro quem você escolheu. Olha, eu não vim aqui pra brigar, eu só... Então por que veio aqui? Eu tenho muita coisa pra fazer, então se não se importa, pode levar seus julgamentos pra outro lugar. Tô vendo que você tem um lado mau. Aproveita a escuridão. Eu tinha 5 anos, eu tava brincando. Ai, olha, senhorita Anuário. Au! Que isso, garota? Tá maluca? Fica longe da Riley. Tá com ciúme? Ou tem medo de que eu a afaste de você e você volte a ficar triste e sozinha como sempre foi? Eu vou acabar com você. Por que você tá tão irritadinha? Eu é que devia tá nervosa. Sei que tá fazendo fofoca sobre mim. Se veio me acusar de mentirosa de novo, eu não tô de bom humor, beleza? Então vai embora. Eu não vi. Ai, olha só.
Deus, Kylo, o que é isso? O quê? Ei! O que são... O que é isso? Kyla, mas... Que? Kyla, que negócio é esse? Kyla! Kyla, o que aconteceu? Tô de saco cheio dessa escola e dessa infantilidade. Mas essa agora... Olha, eu vou achar quem fez isso, tá bem? Eu juro. Tá legal. Se acalma. Oi. Olha, eu vou na sua escola amanhã e vou pedir pra eles que façam uma investigação, porque... Eles já estão fazendo, mãe. Você sabe que eu tô aqui por você, não sabe? Pra qualquer coisa. Tudo o que precisar. Eu sei, mãe. Mas e aquelas fotos, Kyla? Sei lá, elas eram só pra mim. Tá bom? Eu não sei como alguém conseguiu elas e eu não quero pensar sobre isso. Tá legal. Olha, filha, eu só quero ter certeza de que não estão se aproveitando de você, tá bem? Não estão. Pode confiar. Depois de tudo aquilo que aconteceu ano mãe, passado, mãe. Eu fico... Acredita em mim, tá bom? Ninguém está se aproveitando de mim. Não precisa se preocupar. Mas esse é o meu trabalho. Uhum. Eu me preocupo. Uhum. Você está crescendo, né? E já tem alguma boa notícia? Recebeu alguma carta hoje? Eu passei para Emerson. Ai, meu Deus! Eu tô muito orgulhosa de você, filha! Que ótimo! Vem me dar um abraço! Então, você não tá triste? Olha, é claro que eu vou ficar triste. Mas você fazer o que ama, é isso que me deixa feliz. Além disso, eu não vou ficar totalmente sozinha. Eu tenho o Chris. Vocês não acham que estão indo rápido demais? Não sei. Pode só prometer que se alguma coisa estranha acontecer, você não vai ignorar? Tá bom. Eu prometo. Valeu. Ai, meu Deus! Parabéns, filha! Ai, valeu. Eu vou para outro lugar. Não, espera. Eu acho que eu te devo desculpas. Escuta, eu vi a Trisha dando em cima do meu pai e eu fiquei tão preocupada com isso que eu comecei a ficar paranoica. E aí eu me lembrei do que você disse sobre o seu pai. Olha, e fiquei... me desculpa por te deixar assim. É que o Chris, Sr. Sumner, ele é o primeiro cara que minha mãe namora em 10 anos, que é uma pessoa decente. E ele é carinhoso com ela, é atencioso e... É que eu não tô acostumada com isso. Me desculpa por ter ficado tão ligada nisso. Eu não, não tenho que estar... Você não devia se desculpar por isso. Sou eu que te peço desculpas. Amigas de novo? Eu acho que sim. Sobre aquelas fotos... Você não tem que explicar não, nada. Eu quero explicar. Eu quero que você saiba. Ano passado, quem saiu com o professor de história... Fui eu, sim. Com ele eu me senti especial e eu tirei aquelas fotos pra ele, mas eu percebi que era errado e eu denunciei. É que... Eu não sei quem conseguiu essas fotos, sabe? Eu acho que foi a Trisha, mas ninguém merece isso. Principalmente você. Eu sei que te conheço há muito pouco tempo, mas eu acho que você pode ser a melhor amiga que eu já tive. Vem cá. Oi, Kyla. Oi. E aí, quer carona? Na verdade, eu quero. A Riley vem? Ah, não. Ela tem um projeto depois da aula, mas eu tô indo pra casa. Se quiser carona. Claro, seria bom. Legal. Como foram as aulas? As aulas, né? Isso é possível. Não é nada fácil, você.
Opa, opa, peraí. O que, que você fica tá fazendo? Parado. Por quê? É pro anuário. Ah, pobre anuário. Ah, é... Obrigada pela carona, Sr. Sumner. Ah, por favor, olha, me chama de Chris. Chris. Então, eu vou te ver hoje à noite, né? Vai? É que eu vou ver a sua mãe mais tarde. Ah, tá bom. É, então, é... Obrigada de novo. De nada. Dá um oi pra sua mãe, por favor. Pode deixar. Ah, e por favor, termina de ler o capítulo 10. Eu não vejo a hora de terminar. Eu posso imaginar. Tchau, tchau. Olha, eu tô saindo. Tá bom. Vem cá. Como estão as coisas? Olha, eu sei que eu tava nervosa pela mudança e tudo mais. Nervosa? É? Tá bom. Irritada. Mas você tinha razão. Eu tava um pouco ressentida. E isso não foi justo com você. Sabe? Eu só quero que você saiba que eu sou grata por tudo. Eu sei, filha. O Chris tá aqui? No banheiro. Isso é dele? É dele. Por que ele tá recebendo mensagens da Trisha? Mãe, você tem que ler isso. Você prometeu. Tá bom, então eu vou ler. Ok, me dá. E quero que você veja eu me tocando debaixo da minha carteira. E aí, linda? Tá pronta? É melhor a gente ir logo, senão... O que foi? É o quê? Eu nunca mandei mensagem pra nenhum aluno, tá bem? Tá bom. Espero que você seja demitido. Gracinha com ninguém. Olha só, você tem que ir embora e tem que ir embora agora. Yes, vai yes. Logo. Eu sinto muito. Eu queria que desse certo entre a sua mãe e eu. Você mentiu? Não, eu nunca toquei na Trisha. Ela já tinha te mandado mensagens? Kyla. Você mentiu? Sim. Ela já me mandou mensagens antes, tá bom? Mas eu nunca respondi. Você gosta de ler aquelas coisas? Kyla. Chris, você passou cada minuto dos últimos 18 anos sendo um marido, sendo pai, sendo um professor. Quando é que você vai ser um homem? Kyla, escuta. Olha, opa, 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 tá fazendo o que, garota? Quando vai receber o que quer? E não ficar mal por isso? A gente devia...
A sua mãe tem razão. Não, peraí, peraí. É melhor a gente parar. Senhor Sumner. Sim? Professor, eu tô com dúvida na número 8. É que eu tô com muita dificuldade nessa. Isso aqui é conjugação verbal? Isso mesmo. Ah, obrigada. Isso muda tudo. Agora eu entendi. Oi, problemas na número 8 também? Ah, não. Eu já acabei há 15 minutos. Você deixou isso lá em casa. Atenção nas suas provas, por favor. O que aconteceu? Uma das alunas da sua turma. Qual delas? Trisha Wilson. Chame-a, por favor. Agora, sim. Tá. Trisha, estão te chamando agora. Por quê? Só pega suas coisas e vamos agora. Terminar a prova. Atenção, pessoal. O tempo acabou. Por favor, virem ao contrário. Obrigado. E boa sorte. Eu não faço ideia. Te vejo mais tarde, tá? Claro. Tchau. Você tá bem? Eu ainda não sei o que fazer. Sobre a minha mãe? É. Talvez não fosse para vocês ficarem juntos. Você vai encontrar alguém melhor. O que tá fazendo? Descobriram algo sobre a Trisha? Parece que sim. O que vão fazer com ela? Não é mais problema nosso, né? É. Não é.
Te vejo na festa, tá? Claro. Você é amiga desse otário mesmo? O Quentin não é um otário. Olha, eu gosto daqueles dois também. Ah, você tá defendendo eles? Você não aprendeu nada? Que besteira. Kyla, para com isso. Você não é minha única amiga, tá? Tá bom. Desculpa. Tchau. Tchau. Oi, mãe. Oi. Eu tô indo pra festa da Riley. Que cheiro bom. É. Eu fiz uns biscoitinhos pra aliviar o estresse. Quer experimentar? Não, valeu. O que que houve com a dieta fitness? Eu não sei no que eu tô pensando. É sério, uma solteirona de 42 anos, que é mãe divorciada. Como eu posso me comparar a Trisha Wilson? Não se compara com ela, mãe. Ela é nojenta. Além disso, ela foi pega hoje, né? Então... E sabe por que aconteceu isso com ela? Eu sei. Encontraram um celular quebrado no armário dela. Aquelas fotos suas estavam nele. Foi ela que fez aquilo. O seu diretor me ligou e perguntou o que que eu queria que fizessem. Eu disse, deixa ela se ferrar. Nossa. Estamos livres. Relaxa, mãe. Você vai achar alguém melhor do que ele, tá? Eu sei disso. Obrigada, querida. Você quer que eu fique aqui um tempo? Não, não precisa. Pode ir, se divirta com a Riley. Tá bom. Se precisar de mim, me avisa. Tá bom, meu bem. Te amo. Tchau, tchau. Olha só quem veio. Nossa. E aí? Tudo isso foi por causa de você. Tá bêbada? Eu não. Qual é? Ainda é a casa do meu pai. Não. Olha, toma aqui. De onde é que veio isso? Abre, vai. Ai, meu Deus, Kyla. Não precisava fazer isso. Mas eu fiz. Obrigada. De nada. Você é muito fofa. Isso aqui é pra você. O quê? Ninguém deve fazer 18 anos sóbrio. Guarda isso pra você, vai. Claro, tem razão. É meu aniversário. Ah, que legal, tá? Eu vou lá dentro rapidinho e já volto. Tá legal, até mais, Kyla. Tchau. Aqui, hein? Só vim dar um oi. Você trabalha muito? Eu só quero ficar sozinho. Estraguei tudo com a sua não, mãe. Não, você não estragou nada. Estraguei, sim. Não do meu ponto de vista. Não, Kyla, para. Olha, eu não tô de bom humor, tá bem? Eu posso fazer você ficar melhor. Não quer ficar lá fora com seus amigos? Não são meus amigos. A minha filha... Ela tá distraída, eu te garanto. Isso já passou do limite, tá bem? Você tem que ir embora. Será que eu vou ter que repetir? A mente diz não. Seja um homem.
Isso é brincadeira, né? Vocês estão... Pai, o que é isso? Riley. Ótimo. Parabéns. Riley, espera. Volta. Riley, espera! Riley! Riley! Peraí, peraí. Volta aqui. Ela é a única amiga que eu tenho, tá bom? Ou tinha. Ótimo. Por que ela? Eu não queria que isso acontecesse, tá bom? Mas eu prometo, acabou. Acabou. Foi você que me trouxe pra cá. Esse é o seu novo começo? Você tava bebendo. Você tá bebendo? Nem pense em virar isso contra mim. Tem uma grande diferença entre o que eu fiz e o que você tá fazendo. Riley, espera. Vou pra casa. Agora. Onde você vai? Tá tudo bem, ela só deve estar bêbada. Como é que é? Achei que soubesse. Achou que eu soubesse de quê? Do problema da Riley com a bebida. Eu tentei convencer ela a procurar ajuda, mas ela não quis me ouvir. Quer dizer que ela já faz isso há um tempo? Desde que eu conheço ela. Então tenho que encontrar... Me escuta, fica aqui. Ela vai voltar. Enquanto isso, a gente tem a casa todinha só pra gente. O que acha de recomeçar de onde parou? Será que não vê que isso é loucura? Você é minha aluna. Ai, por favor, você queria. Eu não vou te deixar ir tão fácil assim. O que tá dizendo? Você tá me ameaçando? Tenho que te lembrar que você não perguntou minha idade? Pode pegar o seu queixo no chão, vai. Eu tenho 18 anos. Por favor, fica. A Riley precisa de mim. Tá dizendo que ela é mais importante do que eu? É claro que ela é mais importante que você. Você não vai conseguir tirar ele de mim. Aqui é Riley, filha do Chris. Precisamos conversar. Riley, para, por favor, espera. Eu não tenho nada pra falar com você, tá? Você tá bem? Não toca em mim. Deixa eu... Eu disse não, sai de perto de mim. Bradbury, mais tarde, consolidou seu domínio literário com uma série de contos. Cada um mostrando um tom equilibrado de otimismo fervoroso e medo. Como vocês sabem. Então... Alguém aqui pode compartilhar sua visão de algum dos contos recomendados de Bradbury? Mais alguém? Ninguém? Kyla? De Ray Bradbury. Eu li A Sirene do Nevoeiro. Um pouco óbvio. Suas primeiras impressões. Olha, é uma história sobre isolamento. Dúvida. Uma história de solidão. Desejo. Não, olha, fico feliz que tenha destacado a solidão inerente é claro, da história. Uma criatura persuasiva procurando um último parceiro. Procurando por um... Perdão, mas não me deixou terminar. Fico feliz que tenha destacado a solidão. Mas você ignorou os temas profundos de mistério e empatia unificada. Para poder se concentrar numa interpretação rasa, polida e fácil. Espero que em sua próxima leitura seja um pouco mais completa. Mais alguém? Vamos lá. Vamos, gente. Ninguém. Falem. Compartilhem.
Iluminem. É, a aula acabou. Por favor, façam o dever de casa. Metade da nota de participação, lembram? O que foi aquilo? Kyla. Eu não sei o que está tentando fazer, mas você não pode me tratar. Pega suas coisas. Agora! Jess, escuta, eu... Agora! Ele é seu professor. Não é por isso que você liga. Você tá com ciúme. Isso é ridículo. Eu agendei uma reunião com o seu diretor para essa quarta-feira. Tá, então fala que eu tenho 18 anos, então eu posso fazer o que eu quiser e com quem eu quiser. Qual é o problema com você? Você é minha filha? Estamos apaixonados. Aquelas fotos e a Trisha e... Alguma dessas coisas era verdade? Foi você que armou isso tudo? Que tal você arranjar outra distração que não seja interferir na minha vida pessoal? Volta para sua bicicleta ou pro fogão. Eu não ligo. Só fica fora do meu caminho. Mas eu ainda vou me encontrar com o seu diretor. Kyla, atende o telefone. Como pôde fazer isso? Você está arruinando sua carreira, sua vida, a minha vida. Arruinou tudo. Tem razão. Foi exatamente o que eu fiz. E não há nada que eu possa fazer ou dizer para me desculpar com você agora. Eu fiquei tão arrasado quando a sua mãe foi embora. Fiquei me sentindo tão vazio. Tão perdido. Tão perdido. Eu deixei isso acontecer. Mas acabou, tá bom? Perder você é pior do que qualquer coisa. Eu devia ter percebido isso antes. É um erro que tenho que carregar pelo resto da vida. Eu não espero que me perdoe, tá? Só quero que saiba que eu sinto muito. Eu sinto muito mesmo. Esclarecer as coisas. Eu não roubei aquelas fotos de você. Seu celular diz o contrário. Foi você que botou. Eu não sei como fez isso, mas fez. Você não tem nenhuma prova. Eu perdi bolsas de estudo por sua culpa, sua vagabunda. E você vai fazer o quê? Hã? Vai bater em mim? Eu não. Anda logo. Tiro livre. Aqui, eu posso começar pra você, beleza? Quê? Para! Que é isso, garota? Para! O que foi? Ainda não tá se divertindo? Kyla, para! Tá ficando maluca? O Chris é meu. Quê? O que tá acontecendo ali? Fica aqui, Riley. Não sai daqui. Chega! Tá se machucando!
Aí! O que tá acontecendo? Chris, cara, a janela dela quebrou os meus dedos! O quê? Chris! Essa garota é maluca! Cara, você tá bem? Quebrou os meus dedos! O que você fez, hein? Eu juro que não fiz Riley, nada! Liga agora pra emergência. Deixa eu ver. Para, calma, calma. Deixa eu ver. Estamos no estacionamento da escola Frost. Eu sabia que você viria me salvar. A polícia vai te levar para o hospital, tá bom? Tá bom. Tchau. Kyla, desculpa, filha. Acabei de ver as mensagens, eu estava numa reunião o dia todo. Está tudo bem com você? Tá tudo bem, foi só a minha mão. Como assim, só sua mão? Eu tô meio chapada dos analgésicos. E os médicos disseram que eu posso ter tido uma concussão, então eu vou ter que passar a noite aqui. Quer dizer que disse a verdade sobre a Trisha? Disse? Ela é maluca. Tudo bem, mas ainda precisamos falar sobre o que aconteceu. Antes que diga qualquer coisa, eu só quero pedir desculpa por aquilo. Eu fui grossa e desrespeitei você. E eu sinto muito. Eu acho que você tinha razão sobre o Chris. E sobre tudo. Eu quero que você prometa que não vai vê-lo nunca mais. Talvez só pra dizer adeus. Por que não descansa? Mãe, por favor. Tá. Valeu. Tchau. Olha, eu não sei bem o que dizer, além de pedir desculpa. Ah, eu não vim aqui te perdoar. Eu vim aqui pra te agradecer. Ah, me agradecer? Pois é. A relação dele com você o ajudou a ver que ele precisa de ajuda. E ele vai encontrar. Eu vou ajudá-lo. Olha, eu não fiz nada de errado. Você fez, sim. Você me usou, seduziu meu pai. E ele me prometeu que vai ficar longe de você para sempre. Então acabou. Ficou claro? Ficou. Tá bem. Ótimo. Olha, eu sei que você tá irritada. Nem precisa começar a fingir que sabe como eu tô me sentindo. Não, eu tô... Tô tentando me desculpar. Eu entendo se você não quiser mais me ver. Mas eu tenho que pedir um favorzinho pra você. Tá de brincadeira? Eu sei que o momento é horrível, mas... É que eu tenho que cobrir as finais do vôlei feminino e com essa mão, eu não vou conseguir tirar fotos. Eu sei que me odeia, mas não quero desapontar o time. Elas vão ficar arrasadas se esses jogos não forem cobertos. Você pode usar a minha câmera. Vou fazer pelo time. Não por você. É só o que eu te peço. Tá bom, então. Até mais. Antes de vocês irem, eu... Será que eu podia falar com seu pai uma última vez? Só pra me despedir? Tá pronta? Eu vou cobrir o jogo de vôlei, tá? Ela... Ela quer falar com você antes. Pra se despedir. Eu arrumo uma carona com alguém, tudo bem, não se preocupa. Eu não tenho que entrar. A escolha é sua. Tá, me avisa quando chegar lá. Aviso. Meu grande herói. Como você está? Tô ótima, muito melhor agora. Que bom. Olha, Kyla, nós... Eu consegui. Consegui o quê? Convenci minha mãe e a Riley que não tem nada rolando entre a gente. Isso é ótimo. Fico muito feliz por você entender. Agora, com a Trisha totalmente fora do caminho, podemos manter esse segredinho só entre nós dois. Kyla, nós não temos um segredinho. Nunca tivemos. Isso está acabado. Eu achei que tivesse deixado claro pra você. Chris, não. Esse é só o começo. Kyla, você... Não tá vendo? O que nós temos é uma coisa rara. Temos que dominar e cultivar isso. Não varre o que sente por mim pra debaixo do tapete. Olha só, eu não sinto nada por você. Mente pra você mesmo, meu amor. Não é saudável. Você precisa de mim. E eu preciso de você.
Isso é pra sempre. Para, tá bem? Você é louca. Foi o destino que uniu a gente. Agora a gente só tem que ter um pouco mais de cuidado. Kyla, você precisa muito de ajuda, uma ajuda profissional. Fica longe de mim, fica longe da Riley. Não queremos mais te ver, nunca mais. Olha, você vai ter que me ver de novo, Chris. Na aula, amanhã, e depois de amanhã, e depois, não, depois... Não. Se é assim que vai ser, eu peço demissão. Quer saber, eu vou pedir minhas contas hoje. Não, não, você não pode. Se isso for preciso pra você ficar longe da nossa vida, então sim. Você não pode. Eu tenho que fazer. Porque dá pra ver que você nunca vai parar. Olha pra mim. Acabou, Kyla. É o fim de tudo. Chris, não se afasta de mim. Chris, não se afasta de mim. Sou eu. Eu tô aqui. Tô te esperando na escola. É. Você pode me encontrar na sala de aula quando acabar aí? Eu te explico tudo lá, tá bem? Tá bom, eu te amo. Tchau. Kyla, você tá aí? Kyla? Kyla? Oi, filha, sou eu. Eu tô aqui. Tô te esperando na escola. Você pode me encontrar na sala de aula quando acabar aí? Oi, amiga. Me desculpa, mas só tem espaço para uma mulher na vida dele. E essa mulher sou eu. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Uma luz para entrar no clima. Kyla, o que tá fazendo aqui? O que você acha? Eu tô aqui pro segundo round. Espero que esteja pronto. Mas do que você tá falando? Por que você tá com isso? É só um brinquedinho para deixar as coisas mais excitantes. Não! Para! Não chega mais perto. Para! Tá fazendo o quê? Eu tô no controle essa noite, entendeu? Você pode ficar na próxima. Chega, para! Não posso. Você é tudo pra mim. Eu até tive um caso ano passado, mas ele não conseguiu me agradar. Ele não me deu tudo o que eu precisava. Mas você consegue. Eu não vou deixar você ir. Não vou fazer parte disso, eu já falei. Tá dizendo que você não me quer? É exatamente o que eu estou dizendo. Por favor, a noite no seu quarto foi a melhor noite da sua vida. Todas vão ser como aquela, Chris. A partir de agora. Aquilo foi um erro. Não fala isso pra mim!
Tá ferindo meus sentimentos. Se você quiser que seja melhor, é só me dizer como você quer. Ai, Kyla, para! Para! Eu acho que já tá bom de preliminares por hoje. Tá tão excitado quanto eu? Kyla, para! Para com isso, para! Não! Já cansei de você não me escutar! A partir de agora, você vai fazer tudo quando eu disser, entendeu? É assim que esse relacionamento vai funcionar. Eu não gosto de ter que levantar a minha voz, tá? Então, você vai ter que me ouvir. Para! Vamos começar uma nova família, entendeu? Eu vou te dar uma nova Riley. Tudo vai ficar bem. O que você fez com a Riley? Amor, se acalma! Desculpa, eu sei que ela significava muito pra você. Mas ela não cabia nos nossos planos futuros. Para com isso. Amor, se acalma. Para! Isso doeu, Chris. Foi muito bruto. Cadê a Riley? Não é assim que as coisas funcionam. Ai, não. Chris! Quem está aí? Pai, eu tô aqui, eu tô bem aqui. Eu vou com você, calma, calma.
Tá pronto pro seu primeiro dia? Ah, oi. Tô, eu só... tô dando uma revisada no programa das aulas. E já vou sair. Bom, eu sei que vai ser ótimo. Mas, por favor, não se gabe muito do seu conhecimento sobre a história da música dessa vez, tá? Mas essa é uma boa ferramenta de ensino. Mas e aí? E você? Pronta pro seu primeiro dia? Quer saber? Eu acho que eu tô. Um ponto positivo das salas de aula gigantes da faculdade é que o professor não sabe se você tá desenhando ou prestando atenção. Riley... Eu tô brincando. Eu vou prestar atenção, não se preocupe. Que bom. Ótimo. E as chaves? Ah, as chaves. É mesmo, né? É. Tenha cuidado na estrada. Eu vou ter. Te vejo no jantar, tá bom? Tá bom, filha.